Então vamos à reflexão dessa tarde. A palavra de Deus diz que nós somos o sal da terra e somos luz do mundo. Nós vivemos num mundo que chora e geme, que chora e range os dentes. Frequentemente ficamos atônitos, pasmos, surpresos, às vezes petrificados, sem ação, diante da mesquinharia, do egoísmo e da arrogância que reina no coração do ser humano, que arroga o direito de ser chamado de civilizado. Quando as pessoas têm oportunidade de roubar, elas roubam. Se tiveram oportunidade de se vingarem de seus desafetos, se vingam. Se forem insultadas, respondem à altura. As pessoas do mundo são guiadas pelo desejo de poder, fama e prazer. Prazer pelo interesse pessoal. Se vão ganhar alguma coisa, se arriscam, apostam no que vão fazer. Se não houver chance de ganhar algo, não se arriscam, preferem ficar longe, parados, vendo os acontecimentos. Justificam seu comportamento dizendo: não é problema meu, não tenho nada a ver com isso, não posso resolver todos os problemas do mundo, não fui eu quem causou isto, o que eu posso fazer? Algumas vezes você, crente, homem ou mulher, já disse isso: o que é que eu posso fazer? Com isso, se fecham em torno de si mesmas, já têm problemas demais para ficarem se preocupando com problemas alheios, mas alegam que existem outras pessoas mais preparadas, mais qualificadas, mais ricas, abastadas, que se preocupem em ajudar os menos afortunados. Que o governo tem planos e projetos sociais, tem órgãos que se ocupam com o bem-estar da população. Tem medo de ajudar, medo que exijam mais do que possam dar, medo de comprometer a sua vida sossegada e confortável. Não conseguem enxergar além da ponta do próprio nariz e deixam que a podridão do seu próprio egoísmo e mesquinharia consuma lentamente as suas almas, retirando a cor e o sabor de continuarem vivendo. E neste mundo que chora e geme, somos chamados para sermos sal da terra e luz do mundo. A igreja, meus irmãos, deve ser vista e reconhecida como uma ilha no oceano da lama e da podridão que o mundo é. As pessoas que estão nas igrejas precisam ser diferentes das demais pessoas do mundo. O mundo anseia por amor sincero, por atenção e compreensão, por uma palavra de estímulo. Todos somos carentes de carinho, de amor e de compreensão. Mas as pessoas que estão nas igrejas evangélicas continuam adotando o mesmo comportamento de quando ainda não pertenciam à igreja, quando ainda não faziam parte do corpo de Cristo. E isso precisa mudar. Precisa se tornar sal da terra e luz do mundo. O cristão precisa ser reconhecido como tal. Há pessoas do mundo que precisam ver em nossos olhares algo diferente. Um leve e contínuo sorriso em nosso rosto. Uma força extraordinária para enfrentar os reveses da vida que pode ser encontrada em nós que somos sal da terra e luz do mundo. Nós não podemos nos comportar como crentes secretos. Isto é, cristãos se comportam como qualquer um. Isso é ser crente secreto. Como se não fosse na igreja. Como se não conhecesse a Cristo, negando Ele como Pedro negou, como se não tivesse compromisso com o Evangelho e com a Palavra de Deus. Se nós cristãos fizermos o que todo mundo faz, seremos igual a todo mundo. Se fizermos o que qualquer um faria, seremos iguais a qualquer um. O seu comportamento demonstra que você não é movido pela mesquinharia, pelo egoísmo, pela prepotência. Você tem se destacado como sal da terra? Como luz do mundo? O Espírito de Deus flui através de você? Adianta muito pouco, quase nada, sermos cristãos se as pessoas à nossa volta não souberem que somos. As pessoas do seu ciclo social ficariam assustadas se soubessem que você é da igreja? Essa é a pergunta que eu faço. Peraí, ele é da igreja, mas ele conta piada imoral, ele sorri diante das palavras torpes? Qual é a tua atuação diante dos reveses da vida, diante do fracasso, da dor, do sofrimento, da decepção, da frustração? Aqui eu quero fazer um alerta. Crente secreto não vai entrar no reino de Deus. Crente secreto, ele nega Jesus Cristo. E Jesus disse: aquele que me confessar diante dos homens, eu confessarei diante do meu Pai. Aquele que me negar diante dos homens, eu negarei diante do meu Pai. Se você nega Jesus Cristo diante do mundo, você será negado diante do Pai. Você não vai entrar nas portas da Nova Jerusalém. Você vai estar fora das mansões celestiais. O crente, a mulher e o homem crente, o jovem e a jovem crente, tem que dizer com todo o pulsar dos seus pulmões e do seu coração: sou crente, graças a Deus. Sou adventista, sou assembleano, sou batista, sou presbiteriano. Eu sou crente, graças a Deus. O crente não pode, diante das dificuldades, alguém chega para você contando uma história triste, um momento difícil que está vivendo, e você baixar a cabeça e dizer: realmente, está difícil mesmo. Está nada. Não tem nada difícil para quem tem um Deus do impossível.
Não tem nada difícil para quem serve a um Deus que manda neste mundo, que criou este mundo, que conhece tudo neste mundo, que nem uma folha sequer cai de uma árvore sem a sua autorização. Glória a Deus. Você, meu irmão, minha irmã, você ouvinte, você foi escolhido para ser filho de Deus, sal da terra e luz do mundo. E o mundo precisa de você para isso. O mundo precisa que você tenha, acima de tudo, amor no seu coração por todas as pessoas que estão nesse mundo. Sabe por quê? Porque as pessoas que estão nesse mundo estão sedentas. Elas estão sofrendo. Elas estão tristes, abatidas, sem razão de ser. Jesus diz em Mateus 5, versículo 13, vós sois o sal da terra, mas se o sal se tornar insípido, com que se há de restaurar o sabor? Para nada mais presta, senão para ser lançado fora e pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre um monte. Nem os que acendem uma candeia a colocam debaixo do alqueire, mas no velador, e assim ilumina todos que estão na casa. Você tem que ser luz que ilumina todos que estão na sua casa, no seu ambiente de trabalho, na rua, por onde você passa. Alguém tem que olhar em você e ver através de você o Cristo que habita o seu coração. Glória a Deus. O Espírito Santo que habita na tua vida tem que ser visto através de você, das suas ações, das suas palavras. Se eu estou numa roda de escarnecedores, eu saio, eu vou embora. Eu não quero contato com piadas imorais, com palavras que não vão me edificar. Eu saio, caladinho. E se as pessoas que estão nessa roda forem pessoas boas, eu vou dizer, essas piadas só contribuem para a ruína de todos nós. Isso não edifica ninguém. Isso atrai a ação do inimigo nas nossas vidas. Você já viu quando alguém é atraído por alguma coisa que lhe interessa? Então assim o inimigo é atraído por palavras torpes, por pecados, por mentiras, por algo que ele gosta, ele é atraído. Mas se tiver ali um clima de santidade, um clima de louvor e adoração a Deus, ele não se aproxima, porque não tem nada a ver com o que ele é. Mantenha a sua vida no altar de Deus, para que Deus opere maravilhas sobre a sua vida, para que Deus use você como sal da terra e luz do mundo. Muitas pessoas precisam do teu exemplo de vida, precisam que você não seja um crente secreto, mas sim um crente declarado. Sou crente, graças a Deus. Para que você ore e Deus opere, para que você determine e Deus cure, para que você, com o poder da palavra de Deus, determine a vitória na vida das pessoas, e ela acontecerá. Fica na paz. Fica com Jesus. Por amor a você, ele foi para a cruz. Até amanhã, se Deus quiser.